Olá pessoal do YouTube, eu sou o Regis do canal Como Sobreviver e a gente vai fazer hoje um Weezer, tá? Esse aqui é um pedaço de caibro ou gota, não sei. Deixa eu tirar a máquina daqui. E o que, que a gente vai fazer? Primeiro a gente vai fazer a marcaçãozinha nela, tá? Por quê? Quando a gente vai fazer o Weezer, a gente tem que medir primeiro, tá? Quantos centímetros tem o nosso Weezer, tá? Nosso centímetro aqui, o nosso pedaço de madeira tem 46 centímetros, a gente vai dividir no meio aqui. Vamos dividir no meio. E fazer a marcaçãozinha aqui. Vamos lá. Deixa eu pegar a caneta aqui, galera. Pronto, esse é o meio do nosso Weezer. E o que, que a gente vai fazer? A partir daqui, vamos cortar essa beirada aqui, tá? Pode ser com uma tico-tico, pode ser com um facãozinho. Ah, Regis, eu não tenho o tico-tico para cortar. Gente, antigamente os arqueiros, eles não tinham essas ferramentas que a gente tem hoje aqui, tá? Eles faziam com facão, com talhadeira, com canivete e assim por diante, tá? A gente tem que cortar esse pedaço aqui, ó. Deixa eu marcar aqui já. Esse pedaço aqui, ó, tá? Arranca esse pedaço aqui. Aí, o que, que a gente vai fazer? Vamos medir um centímetro para baixo aqui. Aqui, ó. Vamos colocar um centímetro para baixo aqui. E vamos fazer outra marcaçãozinha. Aqui a gente não pode cortar, tá? A gente vai diminuir. Vamos ver quantos centímetros que a gente vai fazer aqui, ó. Que são 10 centímetros. 10 centímetros. Vamos ver quanto que dá minha mão aqui. Vamos medir o espaçamento da minha mão. O espaçamento da minha mão também dá 10 centímetros, tá? Só que eu vou fazer com 12 aqui. Vou fazer um pouquinho maior para não ficar muito apertado a empunhadura da minha mão, tá? Ah, então, aqui que vai terminar o nosso Weezer, tá? E aqui a gente vai deixar um pedacinho. Aqui seria 12. Vamos lá. Medir a partir daqui. Vamos medir a partir. Aqui vai ter que ser 13, então. Tá? Aqui 13. Aqui 13. O que que ocorre? Essa parte aqui, a gente vai tirar, ó. Vamos tirar essa parte aqui, vamos arredondar ela, tá? Vamos arredondar essa daqui também. Pra quê? Porque aqui vai ser onde que a gente vai segurar, tá? A flecha, deixa eu colocar assim de frente. A flecha vai passar por aqui, ó, tá? Deixa eu ver se vocês viram aí. A flecha vai passar por aqui, ó, tá? E é isso que a gente vai fazer, tá? Tendo em vista que a gente já fez isso, a gente pode deixar reto essa parte, que é essa parte onde que a gente vai, onde que vai ser pregado as lâminas, tá? Deixa eu colocar assim. Essa parte aqui e essa daqui vai ser onde que vai ser pregado as lâminas. A gente tem a opção de deixar reto, tá? Ou se não, curvar um pouquinho. E se for o caso de a gente ter que curvar um pouquinho, o que que a gente vai fazer? Vai chegar aqui, ó, e vamos marcar aqui um centímetro mais ou menos, e sair trazendo aqui, ó, tá? Isso aqui também pode ser feito com facão. Vamos lá, aqui também, ó. Tá? Marcamos aqui mais ou menos assim. Isso aqui pode ser feito com olho nu mesmo, tá? Aí vai ficar assim. Se a gente quiser uma curvatura, se você for querer fazer um arco recurvo, tá? Aí você pode colocar, tirar esse pedaço aqui, que não tem problema. E como é que eles faziam esses entalhes antigamente? Bom, tem grosa. Pra quem não sabe, deixa eu pegar aqui. Grosa é essa peça aqui, ó, tá? A gente chega aqui, ó, vai lixando até dar o formato, tá? Ela vai comer bem aqui.
É claro que demora um pouco, tá? Vai comendo aqui dos lados devagarinho aqui, tá? Essa ferramenta aqui você precisa ter, tá? É uma ferramenta muito importante. E qual que é o primeiro passo agora? A gente vai cortar aqui no centro aqui, ó, tá? É isso aí que a gente vai fazer agora. Vamos lá. Bom, pessoal, a gente cortou aqui no centro aqui. Deixa eu fazer uma marcaçãozinha aqui, porque é essa parte aqui que eu vou tirar, tá? E agora, Regis, o que que eu tenho que fazer? Eu tenho aqui uma talhadeira aqui, eu vou tirar um pouquinho. Deixa eu pegar o facão, que eu acho que vai ser melhor no facão. Pera aí. Bom, pessoal, agora todo o restante do trabalho, tanto nessa parte aqui, desculpa, tanto nessa parte aqui que a gente fez, quanto nessa, a gente vai terminar de fazer ela na grossa, tá? Pra não aparecer muito defeito. Vamos lá, tá? Só que essa parte eu não vou filmar não, porque pra não ficar muito longo, tá? Só vou filmar o começo aqui, pra vocês terem uma ideia, tá? Ficou ótimo, ó. Olha lá, galera. Ficou ótimo. Vamos dar uma ajustada aqui agora.
Bom, pessoal do YouTube, foi assim que ficou o primeiro Weezer que eu fiz, tá? Eu fiz outro para minha filha, só que eu não dei acabamento. Mas esse foi o primeiro que eu fiz, consegui terminar. É o primeiro que eu tô colocando a lâmina nele, que eu vou colocar a lâmina, tá? E é isso aí. Eu acho que ficou muito bom, tá? Acho que ficou muito bom. Eu deixei esse lado reto, para caso eu precise colocar alguma lâmina por esse lado. E esse lado eu inclinei um pouquinho. Você pode ver que a inclinação tá certinha, ó. Não tem muita diferença dos dois, não. Tá? Aí, ó. Vamos lá. Tá só um pouquinho inclinado. Bom, pessoal, agora é isso. Vamos procurar colocar as lâminas e testar o trem. Falou, tchau, tchau.